Meu nome é Asfilof de Oliveira Filho, eu sou secretário executivo do Instituto Cultural Gutni. Esse instituto nasceu há 3 anos atrás. Ele desenvolve um projeto nas duas vertentes, memória e entretenimento. O nosso acervo, que é considerado o maior acervo digital de cultura negra da América Latina, nasceu em 1980. E a nossa responsabilidade é exatamente fazer com que a preservação da cultura negra esteja sempre à disposição da sociedade brasileira. Tratando-se de memória, né, nós ainda continuamos registrando, né, desde 80 todo esse nosso material. Então, diariamente você tem o que fazer, você tem o que registrar. Hoje somos 12 profissionais, entre jornalistas, publicitários, estagiários, roteiristas, né, que se dividem em preservar essa memória. Né? A grande maioria trabalha em função da Cultni TV, que é o nosso lado do entretenimento. Né? O nosso lado da memória fica com o acervo que a gente ainda está preservando, que a gente está digitalizando, sistematizando, né? Já que são 3 mil horas que nós temos de registro, né, da história negra no Brasil. Isso está registrado, isso está catalogado, isso está disponibilizado para a sociedade. Então a importância do Cultni hoje é vital, até porque nós estamos num momento digital, nós estamos num momento da tecnologia, num momento em que as pessoas têm acesso fácil à informação. Então disponibilizar a cultura negra é peça fundamental que a Cultni não abre mão. No nosso entendimento, a cultura negra, através do trabalho que a Cultni vem desenvolvendo, é uma oportunidade única para que investidores possam entrar nessa luta contra o racismo, nessa luta antirracista.